Cansei, pai, cansei. Cansei nada, vamos, vamos, vamos. Parou. Que mais? Parou, pai. Tá indo resolver um monte de coisa, que hoje é segunda-feira e Bruno está de folga, graças a Deus, porque é pra gente resolver as coisas, né? Que temos mil coisas para resolver. Então eu vou levar vocês, vou acompanhar e se tudo der certo, estarei diferente até o final deste dia, tá? Mas vamos ver. Enfim, é isso. Boa semana para todo mundo. Já fomos na primeira coisa, que era o banco, resolvi. Agora nós viemos almoçar. Então vamos almoçar no Sesc Casa de Comércio. Vou mostrar pra vocês lá em cima, vista é mó bonito. E a criança já me deu um banho aqui, ó. Tá acordadérrima. Ei, filha. Ei, filha. Dá oi pro vovô. Dá oi, mamãe ainda queria ir ver um negócio no cabelo e fazer o bigode. Olha a vista daqui de cima. Ai, que agonia. A gente fica bem aqui, ó. Do lado do vidro. Não tá nem com a neném. Dá uma agoniazinha, porque vê Salvador inteiro, ó. E eu botei. E aqui, gente, não sei que eu vim despojada, assim, desérrima. Pra não me entrar no restaurante chique. Nessa taça. Ah, o shopping ali, ó. Salvador Shopping. E eu botei umas comidas que eu nunca vi na vida. Aí fiquei com um monte de coco açúcar. Só uma bolha de maracujá. Não tá indo de mim. Ó, meu prato. Primeiro prato, que serve à vontade. Custa R$39,90. As segundas e terças. E quem faz aqui são estudantes de gastronomia. Então, é bem, bem caprichado. Só tem comida boa. Só. E a lista que grita, ó. Aí a gente não trouxe bebê conforto, tem que revezar. Eu como primeiro e depois o Bruno come. Mas agora eu vou comer, ó. É tão tão mousse de camarão, gente. Nunca vi isso na vida. E é sobremesa, depois eu mostro pra vocês. Tá comendo a sobremesa dele que já acabou. Vai acabar. Vai acabar. E a espoletinha dormiu. Dormiu, dormiu. Aí a gente tem que passar ali no shopping comprar sapato pra ela, que ela tá sem sapato. Né? Parou de chover, graças a Deus, era a vista. Lá é a praia. Agora minha vez é sobremesa, ó. Fui. Meu humilde pratinho da sobremesa, eu botei quindim, tortinha de mousse de ameixa, mousse de chocolate, tortinha de maracujá, tortinha de limão, torta búlgara. E essa daqui que não tem nome, mas eu acho que é torta de cocada, alguma coisa assim. Que a moça falou. E agora eu vou comer, porque vocês sabem que eu sou uma formiga e eu amo doce. Estamos aqui no shopping agora, eu estou atrás de sandalinha para Alice, que vocês podem ver, ela está descalça. Eu queria levar essa daqui. Ai, cheirosinha, olha que gracinha. Mas essa daqui é tamanho 17 e 18. A Alice tá usando 16, mas a gente experimentou no pé dela e achou grande. Acho que tem que ser 16, 17. Mas olha que fofa. Ainda tem cheirinho de chiclete. Ó, tem um monte de sapato fofo.
Vamos ver tamanho 16, ó. Ah, essa daqui também, ó. Essa aqui é pequenininha. Tem que ser bem pequititinha. É, porque... É. Ó, essa aqui é 17, 18. Ai, não. Tem um monte de porquinho aqui embaixo. Olha essa aqui. É um porquinho. Deixa eu ver se eu acho. Vamos lá do shopping. Já demos um banho na Alice. Já tá aqui deitadinha. Para a Mimi. Pra gente assistir televisão, na verdade, né? E ficar deitada aqui vendo as coisas. É, e eu comprei umas coisinhas. Tô aqui em cima da cama. Vou mostrar pra vocês agora aqui um pouquinho do que eu comprei. Pra poder finalizar aqui o vídeo do dia, tá? Porque eu sei que vocês gostam de ver as coisas tudo. Então eu vou começar o quê? Com as coisas da Renner que eu comprei pra Alice. Que a Alice estava sem sapato, vocês viram, né? Ela perdeu no meio do caminho. E ficou sem. E também ela tava sem sapatinho. Então, a gente comprou na Renner sapatinho. E eu comprei, olha isso, gente. Eu comprei essa sandalinha. Ó, que ela, tá, ela não tem sandália. É douradinha, muito fofa. E pra quem pergunta, ela tá usando tamanho 16, tá? Então, uma criança de 4 meses usa tamanho 16. Se ela for pezuda igual a Alice. Porque olha o tamanho desse pé. Jesus! Aí é só medir que aqui atrás tem um negocinho, ó. Então, eu comprei esta sandália e comprei um tênisinho, que foi esse aqui. Olha isso, olha esse tênis. Espera aí que eu vou virar a câmera para vocês verem melhor as compras. Gente, olha esse tênis. O tênis já é prata, lindo. No pé, ele fica mais bonito, porque aqui não dá para ver. Peraí, deixa eu segurar assim para vocês verem. Ele tem duas orelhinhas, olha isso, de glitter. Ele é prata, assim. Tem a língua aqui, né, do negócio. E tem as orelhinhas. Não é a coisa mais fofa que vocês já viram? Olha isso. Muito linda. Você gostou, né, filha? Gostou. Adorou. Tá? Adorou mesmo. É, tamanho 16 também esse daqui. E eu gosto de comprar na Renner as coisas, vocês sabem, né? Amo. Ali é coisa de casa, né, Lida? Já vou mostrar as outras. Hoje eu vou mostrar as outras coisas que eu comprei na Renner. Olha, eu comprei pra Alice, mas eu comprei, eu gosto que ela durma desse jeito assim, ó, que ela tá, tá vendo? Com esses macacãozinhos, esse aqui é do Ali, como eu já falei, de plush, aquele material bem veludinho, bem gostosinho, mas ela tá quase perdendo. Vai usar ainda, eu acho que um mês, mas depois perde. Tá com sono. Aí eu gosto que ela durma assim porque a gente tem ar-condicionado no quarto, então eu comprei mais dois lá na Renner, ó. Eu comprei esse daqui, que também é fechadinho aqui, ó, no pé. E é todo de abotoar. Esse aqui é tamanho 3 a 6 meses, que é de 7 a 9 quilos. Como ele está com 8 quilos e pouco, eu comprei um outro de 6 a 9 meses, que eu acho que ela vai usar mais. 6 a 9, tá vendo? Que é assim, ó, verde água. É o mesmo modelo, só que um é verde água e o outro é rosa. Pra Alice foi isso. E claro, claro, Cláudia, que mamãe tinha que aproveitar, né? Promoçãozinha. Eu comprei pra mim este sapato. Tá vendo? Lindo, prata. Eu tenho um meio parecido, mas esse aqui é um chumbo. Ele tem bico fino e fica super elegante, gente. E... Ó, muito lindo. E chorem no brilho desse tênis. Chorem no brilho desse tênis. Olha, olha o tanto de glitter. Muito glitter. Olha isso, maravilhoso. Tem saltinho. Adorei. Os dois estavam na promoção. Custaram R$49 cada. Não são lindos, gente. Eu amo. Amo prata, né? Cinza. Vocês sabem que eu amo cinza, né? Então, prata é variação do cinza. E olha isso. E gosto de brilho. Então essas aqui foram pra mim, pra mim. Então, esta foi a nossa segunda-feira corrida. Agora é hora de Mimi. Né, filha? Vamos, Mimi. Vamos, Mimi. É. Tá muito conversadeira ela. Então agora é isso, eu espero que vocês tenham gostado da nossa segunda-feira, não esqueça de clicar no gostei, se inscrever aqui no canal, ativar notificações, que esse mês tem vídeo o mês inteiro, todo dia vocês vão ver esta carinha aqui e esta carinha aqui.
Tirar a mão da boca pra você parecer fina no vídeo. Chique. Fala pro povo, vamos lá. Se inscreve aí nesse canal, se inscreve aí nesse canal que nós vamos crescer junto, hein? Isso aí, isso aí. Ah, viu? Tá vendo, né? Então tá. Então, espero vocês também nas minhas redes sociais. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau. A gente tá meio complicada. Tá aqui, grita. Já dei mamar. Mas ela não se estraga. Tá com sono, ela. Bruno vai botar a comida dele agora. E é esse revezamento. Vida de pai e mãe novinha, assim.